se programando para vir para Santiago ou tá somente de passagem por aqui, assim como nós, vamos compartilhar com vocês nesse vídeo algumas dicas de passeios e restaurantes imperdíveis da capital chilena. Galera, começando aqui mais um vídeo. Já estamos no aeroporto de Guarulhos, a caminho do nosso próximo destino. E estamos aqui na fila da Latam para tentar fazer um check-in e também fazer um upgrade de cabine para classe executiva. Será que a gente vai conseguir? Não sei. Sei que eu tô morrendo de sono, são 3 horas da manhã, 3 e meia da manhã. E a gente vai tentar fazer upgrade aqui com os cupons que a gente tem do cartão de crédito. Vamos ver se vai dar certo. Deu ruim, não conseguimos fazer o upgrade. Pelo menos não por enquanto. Exato, vamos ter que fazer Foi via aplicativo. Uma zona. É, ficamos uns 20 minutos lá na fila esperando para conseguir falar com a atendente. E aí quando a gente conseguiu, mandaram para outro lugar. A mulher que a gente foi falou que tinha que ser via aplicativo. Então agora estamos na saga aqui. Vamos tentar pegar uma sala VIP para esperar os nossos voos. A gente quer ser exaltado, mas não estão deixando. A gente vai tentar entrar aqui em alguma das salas do Lounge Kick, nosso cartão da C6 Bank Carbon dá acesso. Então a gente vai ver o que está aberto, porque agora são 4 da manhã, não sei se vão estar todas abertas. A gente viu que tinha algumas salas 24 horas aqui, mas vamos ver o que a gente consegue. Meu, tem umas salas animais aqui. Algumas salas que a gente tem acesso, em tese. É a sala do Mastercard, que acho que é onde a maioria das pessoas consegue, é um pouco mais fácil de conseguir. Basta você ter um cartão da Mastercard Black. Muitas vezes por relacionamento você consegue até sem isenção esse cartão no seu banco. Então fica a dica aqui, é bem legal essa sala, a gente já veio aqui uma vez, né? A gente consegue a sala da Visa Infinity pelo cartão da Azul que a gente tem. E a gente consegue também acesso ao lounge aqui pelo C6, que é pra onde a gente tá indo agora. No W Lounge, vamos lá conhecer. Bora. Então aqui é o famoso Duty Free. Para quem nunca viajou aqui por Guarulhos, são várias lojas com diversos itens que às vezes nem tem aqui no Brasil. Então eu mostrei para vocês um chocolate da Kit Kat que não é comercializado aqui, mas que aqui a gente tem acesso por ele ser meio que uma loja internacional, né, o Duty Free. E muita gente aproveita esse momento de parada aqui para comprar uma roupa, um perfume, uma bebida. Eu precisava comprar um óculos. tá na precisança. Mas é isso. Hoje não compramos nada, mas fica aí a dica para quem quiser passar aqui. Normalmente paga em dólar quando você tá viajando para algum lugar. Então, se você passar por lá, fica de olho. Olha, gente. 5 horas da manhã é um problema pra Luísa? Não é, não. É a solução. Vou acabar com o buffet de comida que tem aí. Gente, vocês não têm noção. Eu sou uma pessoa muquirana. E pra comer, eu como bem. Como bem. Então aqui, ó, tô em casa, não tô pagando, tô comendo à vontade. Nossa. Só tamo na balança aqui. Não sei por onde eu começo aqui. Se a gente já bebe também ou não, porque aqui também a bebida é inclusa, então... vale falar. Agora aqui... é o quê? Tá muito tarde ou tá muito cedo? 5 horas da manhã, posso estar voltando da balada. Não falei da Lu, mas também sou filho. Eu ia falar agora mesmo. Também sou filho de Deus. Filho de Deus, um safado do gramado. Bom, gente, então a gente tá aqui, a gente mostrou pra vocês, a gente entrando. Como que funciona? Aqui são 3 horas que a gente pode ficar de duração máxima, que a gente pode permanecer aqui dentro, com tudo à vontade. Comida, salgado, doce, bebida, tem refrigerante, suco, bebida alcoólica, tudo de graça, já incluso, menos o banho. O banho aqui é a única coisa que você paga. Então chegou de viagem, foi correr, veio aqui pra passear em São Paulo, não deu tempo de tomar banho. Pode considerar um banho aqui dentro do aeroporto. Mas é pago à parte, né? Que exato. Esse é o ponto. Aí a gente acessou, como a Lu comentou, pelo C6 Bank, né? A gente tem o C6 Carbon e a gente tem o benefício de 4 entradas no ano na sala VIP. Do Lounge Key. Do Lounge Key, que aí ele é aceito aqui onde a gente tá agora.
Então é isso, a gente tá aqui aproveitando, só esperando o voo chegar. E também uma coisa importante quando você vier, se você tem o cartão da C6, do Carbon, você pode estranhar, achar isso meio esquisito, mas você vai entrar na sala, você vai pagar com o seu cartão pra acessar essa sala. Mas a C6 te reembolsa, é bem rápido, normalmente o reembolso, pelo menos da outra vez que a gente usou, foi super rapidinho, foi questão de, tipo assim, poucos dias. Então você vem aqui, você paga, você pode pagar dentro de um cartão até 4, né, que nem o Zac explicou. E aí depois eles te reembolsam quando eles veem que essa sala é a sala credenciada deles, né? Então tendo acesso ao lounge aqui, você pode acessar. Fechou? Agora a gente vai acabar aqui, dar uma descansadinha. Ele tá rindo da minha cara. E daqui a pouco a gente já deve sair pra ir pra... pro porto. Pro nosso próximo destino, que vocês já devem estar vendo aqui no vídeo. Inclusive, se tá chegando aqui agora, já deixa o seu like. Normalmente a gente não faz toda essa introdução. Então, se você tá gostando de ver um pouco desses bastidores do pré-viagem, conta aqui pra gente também. Bom, bora, vambora. It's clear. And the temperature is 29 degrees Celsius, about 84 degrees Fahrenheit. On behalf of the entire crew, I would... Bom, galera, então já chegamos aqui em Santiago. Estamos no nosso hotelzinho aqui, Hotel Brasília. Ele fica no bairro Brasil. Oi? Fala, galera. Já estamos então aqui no nosso hotel em Santiago. Como vocês sabem, a gente está só de passagem por aqui. Eles não sabem, amor. Eles não sabem. Oh, meu Deus do céu. Fala, galera. Chegamos aqui no nosso hotel em Brasília. Fala, galera. Já chegamos aqui então no nosso hotel em Santiago. Estamos no Hotel Brasília, que fica bem próximo aqui ao centro de Santiago. E vamos hoje conhecer um pouquinho aqui da cidade, dar umas voltas, mostrar para vocês. Mas é bom avisar, gente. Já chegamos tomando o primeiro golpezinho. Aqui, ó. Ó, que a gente tomou assim, ó. Deu pra gente. Da última vez que a gente veio para Santiago, uma policial avisou a gente que os taxistas, eles costumam falar um valor e na hora de cobrar eles acabam passando outro valor, e aí aconteceu a mesma coisa com a gente. Então, se a gente pode deixar uma dica aqui para vocês, já para vocês começarem a barganhar com os taxistas assim que chegar, baixa o Uber. Se vocês estão acostumados a pegar Uber funciona aqui normal, tá? Ele não é um aplicativo que é legalizado pelo governo e tudo mais, mas funciona como no Brasil, você chama, eles vão até o ponto que vocês estão. E você pode usar o preço do Uber para negociar com o taxista se você não se sente confortável. Então, do aeroporto até aqui, estava dando 14 mil pesos no Uber, e o táxi, o primeiro lugar que a gente fez o orçamento, estava dando 25 mil. Então, R$65 a mais aí, comparando os preços. Tinha comentado lá no hotel que a gente ia vir conhecer Santiago. E a gente resolveu, na verdade, se perder por aqui. A gente pegou, começou a andar na rua ali próxima do hotel, foi andando, conhecendo, olhando, e sem querer a gente viu o nome da cerveja que indicaram pra gente aqui, a como cerveja se fosse um Austral. Bar. A gente falou, bom, vamos ver o que é que tem lá dentro, por fora era um toldo azul, cheio de bandeira, de vários países. Que a gente entrou, parecia um barzinho legal, assim, beleza. E a gente resolveu ficar. Quando o cara começou a guiar a gente pra mesa, a gente foi entrando num lugar sem fim. A gente vai mostrar pra vocês, vai passar aqui pra vocês. Eu tô me sentindo, juro, abduzida. Assim, eu entrei tipo num bar, aí eu mergulhei no fundo do mar e de repente encontrei Atlantis com um bar, com cerveja boa, com comida gostosa, mas cara. As entradas estão em torno aí de uns 60, 80 reais. É bem caro. A gente tá. Até o couvert que chegou aqui de pãozinho, a gente comeu assim, a gente perguntou se era cortesia. É cortesia. Tá duro. Mas tomamos agora já a segunda caixa d'água na cabeça de dinheiro indo embora aqui. Essa viagem a gente resolveu fazer um pouco mais... low cost, né? Low cost, mas já começamos errado. Mas a gente não fez muito planejamento, sabe? A gente tá vindo mais pra uma coisa meio sem roteiro. A gente sabe mais ou menos alguns pontos que são legais de conhecer, mas a gente tá a fim de dar uma zanzada, assim. Aproveitar a cidade mas, mesmo. Mas sério, olha esse lugar que a gente vai mostrar pra vocês. Cara, tem tanta coisa que você fica atordoado, né? É doideira. Eu tô em choque até agora. Ó, só pra ter noção, tem um baita de um aquáriozão aqui do nosso lado. E tem um quadro de índio, aí tem um mergulhador em cima do bar, aí tem uns lustres, aí tem umas máscaras africanas. Tipo assim, alguém me ajuda?
acontecendo. Daqui então é o prato que eu pedi. Ele é um escondidinho de siri. E aqui a Lu pediu o ceviche do dia. A gente vai de dividir peixe branco. Aqui. Mas é gostoso, bem servido. Tá com um cheirinho bom, teu, hein? Como que era? É. Chupo. Chupo. Chupo dele, chique. Cerecho? Não lembro. Cirilho? É. Gente, sei lá. Tamo indo mas nas... o ceviche mesmo. É, aqui tá salvando a gente é Google Imagens pra ver o que a gente vai comer. E Google Tradutor. Exato. E vamos embora. Estamos aqui na frente do Sky Costaneira, que na verdade é uma atração turística aqui dentro do Shopping Costaneira. Está custando R$72 por pessoa para subir, só que o único ponto é que a cidade está encoberta por cinzas. Então já tem mais ou menos um mês que o sul do Chile está sofrendo com incêndios na floresta, tudo mais deles aqui, e está tudo coberto. Então a gente não vai subir porque a ideia era ir lá em cima, são 61 andares e que você pode ver toda a parte da Cordilheira dos Andes ali e a cidade, forma um visual bem legal. Mas como não tá dando pra ver, a gente vai deixar pra uma próxima, mas fica a dica aqui pra vocês, tá bom? Boa! Estamos aceitando que a gente vai enfrentar o calorzão que tá aqui. A gente olhou no mapa ali perto do Costaneira, a gente viu que tinha um parque aqui, que é o mesmo parque, pelo que a gente entendeu, que fica o Cerro San Cristóbal. Então a gente veio andando até aqui. A gente achou um lugar que tem um arborismo para as crianças, super legal. E aqui em cima da gente tá rolando um teleférico. Vou ver se consigo filmar agora para vocês. Ó. Ah, tá passando. Vai passar agora, peraí. Vamos dar uma olhadinha, né, de quanto custa. É, vamos ver quanto custa, vamos ver para onde que ele vai. Se a gente achar que vale a pena, a gente pode encarar e aí a gente conta para vocês. E vocês decidem se vocês... vão ou não, mas esse lugar achei bem gostoso, bem arejado, legal. Bastante sombra de árvore pra só passear. Só que a gente falou Costaneira aqui na frente. É, o Costaneira tá ali, ó. Olha lá ele. E tá rolando também umas barraquinhas aqui de venda de comida, tem vários lugares legais pra ficar por aqui. Vamos ver, a gente tá pensando em postar em algum cantinho aqui. Gente, a gente acabou de descobrir que a gente já chegou, na verdade, no Cerro San Cristóbal, né? A gente achou que tinha que continuar, mas tudo isso daqui já é. Então, na verdade, o que que é? Vou tentar resumir aqui. Ele é uma montanha, que é um parque também, e tem vários atrativos dentro desse parque, dessa montanha. E aí você pode fazer alguns tipos de passeio. Você pode fazer esse teleférico que a gente mostrou, você pode subir a pé, você pode fazer um teleférico e ir de volta, você pode fazer teleférico por um lado, descer pelo outro lado com um funicular que passa pelo zoológico do Cerro San Cristóbal. Então, quando você chega aqui, você vai ver todos os pacotinhos. Hoje é uma sexta-feira, a gente vai pagar R$3.400 para subir. Não, R$3.400 é ótimo. R$3.400 para subir e voltar, que tava dando R$25. Uns R$25. Então, assim, a gente achou um preço ok. É, tendo em vista que tá um dia bonito, parece ser legal o passeio. A gente tá no fim do dia já são 6 da tarde, então a gente vai aproveitar para não perder o passeio. E vamos lá, a gente vai vir aqui agora na bilheteria aqui, ó, e vamos comprar. E pra quem não tá entendendo nada, a gente tá aqui no Cerro São Cristóvão. São Cristóvão? É. São Cristóvão, português. A gente tava lá atrás, no Costaneira, acho que dá pra ver ele aqui atrás de mim. A gente tava muito cheio, a gente se encheu, a gente falou, vamos andar um pouco, vamos pra um lugar aberto. A gente veio andando até aqui. Alô, visitante da cabina 24, se recuerda que ao momento do embarque, durante todo o recorrido, exceto da cabina 7 é. Está estrictamente proibido cambiar seus assentos. Por sua colaboração, muito obrigado. Bom, fomos interrompidos por um esporro nas cabines aqui. Mas como eu estava dizendo, a gente veio andando até aqui. Daí a gente chegou no cerro, que a gente achou na verdade que era um parque. A gente não tinha percebido ainda que era o Cerro San Cristóbal. E esse bairro todo que está aqui atrás, ele é um bairro muito lindo. Tem casinhas muito fofas. Eu acho que é um bairro de gente de grana. É, e aqui embaixo, se vocês conseguirem ver, você consegue também subir o cerro a pé. Mas, como vocês já perceberam, a gente tá subindo o cerro hoje de bondinho aqui nesse teleférico. A gente pagou R$3.200 ida e volta, que dá mais ou menos uns R$25, né, para os dois subirem, para subir e descer. Tem também como você fazer esse passeio com o funicular, que você desce por uma outra parte aqui do cerro e você tem acesso também, através do funicular, ao zoológico, que agora está fechando porque já são 6 da tarde. Mas olha só que visual lindo que você tem daqui. Um lugar super gostoso dentro de Santiago, que é uma cidade gigante, pelo que a gente já pôde perceber.
Então a gente vai aproveitar aqui para fechar o nosso primeiro dia em Santiago, fazendo esse passeio aqui até o Cumi. Quem aí conhece o poema do Cumi, comenta aí. A gente tá quase chegando já, mas a gente tá subindo aqui para conhecer e ver a vista de cima de Santiago. Vamos lá. Estamos aqui subindo o cerro. A Lu acho que acabou de ver um bicho grande passando ali embaixo. Mas, na verdade, a gente está gravando aqui para falar um pouco para vocês sobre o transporte público. É, a gente pegou o metrô hoje para vir até aqui. E ele tem, acho que, aproximadamente 6 linhas que rodam por lá. Mas o que é legal de falar para vocês é que ele tem um valor que muda conforme o dia da semana e o horário que você está pegando. Então, tem uma tabela de preços que funciona conforme os horários que você está acessando. Né? Quem paga mais está no horário, normalmente, que é de pico. Então, o horário dos trabalhadores, em que está mais cheio e tudo mais. E os horários da semana. Então é isso, a gente depois mostra para vocês a tabelinha de preço, acho que fica mais fácil. Tem que comprar o cartão também. É, tem um cartãozinho que você abastece com o saldo que você vai usar. Aí galera, primeira comida típica para vocês conhecerem, a gente pediu um mote con huesillo, que pelo que a gente entendeu é uma espécie de trigo, ó. É um trigo, e aí vem um pêssego em calda aqui. E eu imagino que isso aqui seja um... Parece um xarope. Um chamate? Ele é tipo um chá, mas ele é bem doce. Lembra um xarope. Vamos ver, eu vou provar com vontade agora. E aqui é bem comum. É, a última vez a gente viu lá... Aqui volta tá todo mundo comendo. Posso falar? Eu achava que era pior. Da minha lembrança da outra vez que a gente comeu, eu achava que era pior. Eu não sei se é porque tava quente, esse aqui tá geladinho. Ah, é? É, a aparência dele é meio esquisita. Uhum. Não é ruim, não. De verdade. Assim, não é a coisa mais gostosa do mundo. A gente, pra experimentar uma coisa local, vale a pena. Uhum. A gente pagou meio com uns pesos. É, dá uns R$7,50. Tá ok. Tá bom. Não, dá uns R$9. R$9. Ele fica com as contas e eu como. Mas é isso, vou comer também. A gente desceu ali do Cerro São Cristóvão, agora estamos andando em direção ao metrô. Nossa, que bairro gostoso para passear. Você vai vendo as casas das pessoas, parece... Nossa, é tão diferente do Brasil isso. Você não costuma ver casa com murinho baixo. É, a não ser que você esteja numa cidade de interior, né? Mas pra gente que é de São Paulo é muito atípico só, ver isso. Só de ver esse tanto de casa já é atípico, né? É verdade, é verdade. Mas, nossa, é um bairro muito gostoso para passear, assim. Então, quando você vier conhecer aqui o Cerro San Cristóvão, que é também o Parque Metropolitano de Santiago, aproveita para dar uma voltinha rápida aqui no bairro. Não precisa andar muito, não. Faz esse caminho em direção ao metrô que você vai conseguir perceber bem isso que a gente está te falando, assim, dessas casas, desse ar residencial. Olha, a rua é super arborizada. Tudo aqui é muito, muito, muito limpo. É impressionante. O centro da cidade aqui, você não vê lixo. Fiquei muito impressionada com isso, você não sentia aquele cheiro de xixi. Exato. Que é comum em cidade muito grande, então a gente tá muito impressionado assim com essa capital chilena, e especialmente esse bairro aqui, ele ganhou meu coração, assim, já quero me mudar. Bom dia, galera. Bom, já tomamos nosso café da manhã aqui, estamos aqui no nosso segundo dia em Santiago. Segundo e último, e correndo para chegar no Free Walking Tour. Né, que é aquele estilo de passeio que alguém que é aqui da região, da cidade e tudo mais, vai dar uma volta com a gente para mostrar um pouco mais do que tem na cidade. Contar um pouco da história. Exato. A gente fez, não sei se você lembra, a gente fez em Salvador esse mesmo passeio. Exato. Foi super legal, a gente deu R$50 pro guia. Então a gente está considerando dar mais ou menos por volta disso também. Mas como a gente falou, é um free walking tour, então você dá quanto você considera justo ali no tour, vamos ver. Na própria plataforma ele deixa bem descrito lá que fica a escolha do turista, então... O quanto pagar. Exato.
É, então a gente tá correndo pra lá, vamos pegar o metrô aqui, descer na estação mais próxima e encontrar o guia por lá. Isso, a gente vai deixar o link aqui na descrição pra vocês saberem onde agendar esse tour. Você não paga nada antes, como a gente falou, você só paga no final, tá bom? Agora vamos correr aqui que a gente vai pegar o metrô pra ir até a estação Santa Lúcia. Isso, bora. Momento que você vê que você não tá no Brasil. O momento que você pisou na faixa e todo mundo para pra você atravessar. É bizarro. O cara tava vindo a milhão, brecou e deixou a gente passar. Coloca primeiro a senha. Estrangeiro, tem que vir nessa opção aqui. Aí você escolhe a língua, eu prefiro o inglês. Aí você vem aqui, checking account ou conta corrente, alguma coisa nesse sentido. Escolhe quanto que você quer sacar. Yes. Pronto. Boa. A gente tentou fazer o free walking tour, infelizmente a gente acabou ficando preso no metrô e perdeu o tempo com o cara que ia levar a gente. Mas tudo bem, a gente estava aqui bem no centro já, a gente saiu então para conhecer outras coisas e já estamos aqui no Museu Belas Artes. Ele é gratuito, pelo que a gente pôde ver. Pelo menos né? Hoje ele é gratuito, a gente está aqui num sábado, entramos de graça, só precisa apresentar um QR Code na entrada. Ou escrever o nome na lista. O seu nome com idade na lista. Então a gente já tá aqui, pagou 100 pesos ali, tipo 30 centavos para pegar o armário e mas já tá. Você não paga. Oi? Você não paga, depois você vai retirar esse dinheiro. Ah, é? Ah, então melhor ainda. E a gente vai dar uma volta por aqui, mostrar umas coisinhas para vocês, tem umas exposições bem legais e de graça. Então a gente vai entrar agora em uma exposição que tem ali atrás, que a gente até demorou um pouco para entender do que era. Mas ela tem uma proposta de misturar um pouco da cultura tradicional, de como eram feitas as tapeçarias antigamente, com o tear principalmente. E esse artista, ele faz o mesmo tear que era feito antes, só que com um toque tecnológico. Ele exemplo, usa fibra ótica para iluminar esse tear. Então é bem diferente, é legal. E é uma sala escura. Uhum. Colocar deixa eu mostrar umas... aqui para vocês as imagens, para vocês darem uma olhada. Exato. E tem uma foto super legal que a gente vai postar lá no Instagram também da Lu, interagindo com uma das exposições. Se vocês não seguem, já seguem lá para poder acompanhar mais coisas por lá também. Isso, arroba casal malas prontos. Agora vamos continuar porque a gente Bora. Acabou de chegar. Ó galera, então já chegou aqui nosso pratinho. É uma tábua venezuelana. Estamos aqui no Pátio Bela Vista. Você no Pátio Bela Vista, a gente tava checando o nome aqui, a gente tava na dúvida. A gente passou por aqui da outra vez, eu lembro que a gente não comeu, mas dessa vez a gente passou, a gente procurou um lugar legalzinho aqui, já encostamos aqui pra comer um negocinho. Vou ser muito honesta, tá? O Chile não é um lugar barato pra comer, não é. A não ser que você vá nesses lugares mais botequinho, assim, você encontra lugares mais em conta, mas em geral não são baratos. Essa porção que a gente pediu aqui, ela custou 12 mil pesos, que custa tipo R$75, mais ou menos. É isso, 75. É, então não é barato, sabe? Não é um lugar baratinho pra comer.
Mas tudo bem, a gente tá falando um esquema de gastar mais no almoço, chegar na janta, tipo, ir no mercado comer alguma coisinha. Tipo, ontem a gente nem jantou, eu acho. Comer umas frutas. A gente comeu umas frutas do mercado e foi o que abasteceu a gente. Então pode ser uma alternativa. É, e no hotel que a gente ficou tá com café da manhã, né? É, tem café da então, manhã. Então a gente comeu um cafezinho reforçado, segurou até agora 2 horas. É. É e aí veio pra cá. Bom, agora pra vamos poder provar comer. Isso daqui. Bora. Mais uma dica vou dar aqui pra vocês, na verdade, é uma curiosidade, né? Que é bom vocês andarem com um pouco de moeda. É, aqui eles têm moedas de 100 pesos, 50 pesos. E a gente foi aqui no banheiro, acabamos de almoçar, não sei o quê, descemos do banheiro fazer um xixi antes de sair. E o valor aqui é 500 pesos. A gente já foi num shopping mais cedo que era 700, então pelo visto é comum eles cobrarem para usar o banheiro por aqui. É, pelo menos em São Paulo isso não é um hábito tão comum. Eu não sei na cidade de vocês como que é, mas fica aí a dica para andar de repente com um trocadinho para poder realmente pagar o banheiro. Bom, galera, então a gente tá aqui na casa do Pablo Neruda, a gente vai começar o nosso passeio por aqui agora. Custa 8 mil pesos por pessoa pra entrar, que dá em torno de uns 40... uns 55 reais. A gente ganha esse telefoninho, que parece um telefone, e também ganha esse papelzinho aqui, que ele vai guiando você pelo passeio. Então, conforme você vai chegando nos locais que estão indicados aqui, você digita o número do espaço que você tá e bota no ouvido pra ouvir. Tem áudio que guia em português, então legal porque você consegue ter toda a explicação na língua local. Também tem inglês, enfim, espanhol. E essa aqui é a área externa da casa do Pablo Neruda, é o quintal da casa dele. Infelizmente, a gente não pode gravar lá dentro. Uma pena, porque quando a gente veio aqui, a gente achou super legal, tem vários espaços legais pra conhecer. Mas, infelizmente, não vai dar. Então, a gente tá deixando a dica aqui pra vocês e mostrar pra vocês a área que eles liberarem pra gente poder filmar e fotografar. Vamos lá, então. I've been going crazy, I don't know what to do. My heart is screaming for you, babe. And what I'm trying to say is that you make the sky look blue, even when it is gray, babe. Every time I'm feeling down, you can make it go away. Your light is shining bright on me, got no reason to be afraid. You're glowing in the dark, you're glowing in the dark, glowing in the dark. I feel it in my heart. You're glowing in the dark, glowing in the dark. Yeah, you're glowing in the dark. Can't stop looking at ya, you're like a firefly. Guide me out of the woods now. Oh, I think I lost my way, but got you to help me back. Tell me what I should do now. Every time I'm feeling down, you can make it go away. Your light is shining bright on me, got no reason to be afraid. You're glowing in the dark, you're glowing in the dark, glowing in the dark. I feel it in my heart. You're glowing in the dark. Então estamos aqui encerrando o nosso dia em Santiago. E só para dar mais uma dica para vocês, né? Para não acontecer, a gente passa para vocês não terem que passar. Então a gente acabou de passar ali num restro bar, né? Então é um bar-restaurante. E a gente foi tomar um chope porque tá um calor absurdo aqui. E a moça falou que a gente tinha que consumir alguma coisa. Aí a gente não entendeu. Ela falou que por eles serem bar-restaurante é obrigatório, por lei aqui no Chile, você consumir álcool comendo alguma coisa. Então em resumo, se você quiser só beber uma cervejinha em algum lugar assim, ou você tem que comprar no mercado e consumir em algum lugar, ou você vai em um bar necessariamente pra consumir. Porque se ele não é classificado como bar, em tese, eles não podem vender para você a bebida alcoólica sem nenhum acompanhamento. Exato.
Mas foi isso, seguimos com vontade de tomar um chope por aqui. Vai ficar pra gente tomar na nossa próxima viagem agora. Exato, é isso. Espero que vocês tenham gostado de curtir aqui esse um dia e meio com a gente em Santiago e vocês já sabem. Se gostou, não se esquece de se inscrever, deixar o seu like e a gente se vê no nosso próximo vídeo, que é a nossa viagem aqui pelo Atacama do Chile. Então, já sabe. As malas estão prontas. A gente se vê na próxima.